Oi, pessoal, nós chegamos aqui em Boston com a família que está ali atrás. Hi, how you doing? Hi. I'm good, thank you. Nós viemos aqui mostrar para eles Boston. E vamos no, se estiver funcionando, no balé, tipo o balé das águas que tem ali, pra Stephanie brincar. E a gente já trouxe ela de maiôzinho, botei uma calça, uma bermudinha por cima, pra poder tirar ali a bermudinha e deixar ela brincar na água. Eu também vim com uma roupa que daí eu posso molhar, eu trouxe outra. Enfim, né? Paixão. Ah, é? Paixão? Gente, olha a água também. Vem, dá a mão pra mãe, vamos lá na água. Dá a mão. Vamos lá na água. Ai, que delícia! Ela saiu correndo. Ai, água! Olha, Tete. Cuidado pra ela não cair. Começando. Cuidado pra não cair, tá, amor? Vai cair, olha na cara dela, vai sair. Ah. Ah, que delícia! Ah! Corre, corre! O que é ali, filha? O que é aquilo? Água! Água, né? Água, gostosa! Tá contra o sol, a imagem daí fica um pouco escura. E o Jonathan tá aqui. E a Stephanie querendo ir pro chão. Você viu o uau? Quem lá viu o uau? Ei, vai lá ver o uau, vai. Você gostou do uau? É, o uau é grande. Esse ali é pequenininho. É, não. Tem que pedir que tu tinha o uau. Você viu? E aquele lá, grandão? Thank you.
Quer passar a mão, filho? Quer passar a mão ao alto? Quer? Quer? Quer passar a mão? Passa a mãozinha. Depois de muitas compras, eu fiz a minha compra predileta. Aqui na Primark, né? Na Primark, né? Que eu vim com a família tinha que fazer umas comprinhas. O produto mais caro. E olha só o produto mais caro que existe aqui, valioso. Que lindo, uma galinha com pó. Adora. Parece a mãe dela, o tio, o Eduardo, meu irmão. Eles colocaram eles uma vez dentro de uma sacola de mercado de antigamente e levaram ele fora. E foi indo assim. A Stephanie agora tá no. É mais atualizada, né? É, é moderna. A moderna, ó. E vai quieta ali. E, lógico, amor. Vai ser pra nós, botar lá. Tu é sapeca, né?